Nós vamos conversar agora com o Isaac. Isaac, que tem uma história bonita aqui, junto com a Carizá, de muitos anos, né, Isaac? Quanto tempo já a Carizá está nativa? A nossa loja tem 23 anos, né? É uma loja líder no mercado de automóveis seminovos. É uma empresa constituída aqui mesmo na Mário Tourinho 949. Nós hoje trabalhamos com média de 150 carros. Temos inúmeros clientes cadastrados, clientes que já compraram conosco, clientes que indicam um para o outro. Então, o mercado de seminovos é um mercado ainda hoje que tem um bom resultado. Há muito tempo já na ativa, como é que foi a construção, né, para conseguir chegar nesse patamar hoje com a qualidade de atendimento da Carizá? A qualidade do serviço, a honestidade com o cliente e a parceria com os amigos. Claro que dá para até observar aqui na Carizá especificamente, você tem desde o carro mais popular até de altíssimo padrão, né, Isaac? A ideia realmente é esse atendimento ao público em geral. Na realidade, nós começamos pequenos, né, com números de carros bem menores e sempre com carros populares, mas com a mudança do mercado, nós tivemos que nos profissionalizar para trabalhar com carros de grande porte, né? Carros das marcas BMW, Jaguar, Hyundai, Mercedes e outras marcas mais. Então, você hoje, a gente já é conhecido, então hoje nós temos que ter um mix de negócios, porque o mercado caiu muito. Então, o que a gente tem que fazer? A gente tem que ter a mercadoria para todos os gostos. Agora, aqui na Carizá não se fala em crise, né? Como que faz para contornar isso? É exatamente pela essa pasta de clientes, pela confiança que o cliente tem com a Carizá, Isaac? Na realidade, o mercado brasileiro, em todos os segmentos, passa por um momento, oscila demais. Mas, na realidade, a crise, ela pode existir para as pessoas que não têm objetivo. Nós, aqui da Carizá, nós não falamos em crise, nós falamos em aperfeiçoamento, qualidade, determinação e todo dia vir para a loja realmente para matar um leão. Matar um leão de que maneira? Ter mercadoria, atender bem os clientes, sempre pontuais com o que você oferece para os clientes e aí você passa o tempo, você não vê nem crise. Bom, Isaac, parabéns aí pela loja e a Carizá, né, aqui sempre atendendo aqui na Mário Tourinho. Eu agradeço você, Jackson, nós estamos à disposição aqui na Mário Tourinho 949, o telefone 3244-6262.